Olha só o que tá acontecendo. Vocês estão vendo bem ali que tá acontecendo logo uma bagunça. Alguém sai do jogo, tem um bacon cocô querendo entrar. Que isso, amiga? Nem fala o nome bacon. Vai que você pega a doença de pobre, hahaha. Você é bem cheiroso mesmo, hein? Que isso? Novinho, assim você mata uma mamãe aqui. Não, vocês estão vendo aí o que, que tá acontecendo nesse jogo, né? E é aquela bacon tarada, velho. Eu vou chegar mais perto. O cheiroso falou que, tipo, ela tava me procurando. Aí meu amigo falou, eu vou chamar o X-Marcelo aqui. Era ele que você tava procurando? O meu amigo cheiroso acabou de me avisar e eles estão bem ali discutindo, velho. Não, vocês podem ver que tá acontecendo aqui uma bagunça. Eu vou até me esconder aqui, ó. E ali, é ela mesma, aquela bacon. E parece que ela chamou as amigas. Que é isso? E agora o cheiroso tá bem ali olhando pras três. E doido, tá acontecendo é uma bagunça. O que vocês querem com o X Marcelo? Eu também tô querendo saber, né? Mas pelo visto é aquela bacon tarada, então ela deve estar atrás de mim. Ele é bilíngue, amiga. Rico, deve ter muito dinheiro mesmo. Não sei se eu tô vendo aqui que é a Bianquinha e a Chulinha. Não, só nome de menina esquisita, né? Eu vou chegar aqui mais perto e eu quero ver se é aquela bacon mesmo. Olha lá, é isso mesmo, doido. É aquela menina. O que vocês querem com o X Marcelo? Ele já entrou. Não, ô cheiroso, não era pra você falar que eu tinha entrado não, cara. Agora elas vão vir atrás de mim. Caramba, eu tava aqui só olhando esse barraco. Elas estão bem aqui, deixa eu dar uma olhada. Cadê? Agora eu vou falar o que vocês querem comigo. Eu vou fazer o seguinte, o link desse jogo vai estar aí na descrição pra vocês jogarem. Caramba, ela já tá vindo atrás de mim. Que é isso? As duas? Corre, doido, corre. O link do jogo vai estar na descrição e vem cá jogar e tenta encontrar essa bacon louca. Não, e o nome dela é Júlia Coelhinha. Olha aqui, Julinha Coelhinha. Oh, sai fora. É esse aqui que é esse tal X Marcelo? Sim, sou eu mesmo. O que você quer? E agora parece que tá tendo um encontro de maluca, né? A primeira, a segunda e a terceira. E o nome dessa é Júlia Furta Pobre. Ou não, ou o nome da lenda. Até o diabo tem medo. Eu conheço ele. Já me chamou de marmita. Até o diabo tem medo do nome de vocês. E tem medo porque o nome dessa aqui é O Louco João, Julinha Coelhinha, Júlia Furta Pobre. Não, até o diabo tem medo dessas três aí. O diabo sai correndo delas. Eu não sou pobre e compro Game Pass pra provar. Eu vou comprar uma Game Pass aqui mesmo só pra provar que elas que estão erradas. Eu vou estar comprando aqui, deixa eu ver. Eu vou comprar o dobro de toque só pra provar que eu não sou pobre coisa nenhuma. Já vou gastar aqui uns 200 Robux e já foi. Duvido. Acabei de comprar Game Pass de dobro de cliques. Deve ser pobre mesmo, não tem nem pet. Não, tô me zoando porque eu não tenho pet, mas isso vai mudar agora. Ué, cadê aquela bacon? Não, eu quero saber onde que tá a bacon, não quero saber de vocês não. Marcelo, você vira com essas malucas aí, eu tô fora. Não, eu também tô fora, mas eu quero saber até onde isso vai dar. O meu amigo é muito rico, vocês podem ver que ele tá, tipo, muito milionário aqui no jogo. Não, eu tô bem falando aqui, ó, parem de encher o saco, vocês três. São três cambadas de marmitex e não serve nem pra ser a marmita G. Tem que ser a marmita que não tem churrasco. Só eu posso encher, né? Não, vocês estão vendo aqui o que, que ela tá falando, né? E a amiga dela falou, você é machista. Não tá dando aqui uma brigaiada? Eu não quero saber dessas meninas não, velho. Elas estão me chamando de pobre e tudo mais. Machista, vai ser cancelado. Cala a boca. Que menina enjoada, cara. Eu vou detonar, eu vou destruir. O que vocês querem comigo? Não fala assim dele não, tá? Fizeram meu amigo cheiroso me chamar pra ver vocês. É perda de tempo, suas cambadas de meia bucha. Não fala com ele, Julinha. Ele é pobre. Eu quero você. Não, as amigas dessa bacon tá enchendo o saco, falando que eu sou machista e tudo mais. Mas a bacon tá querendo dar em cima de mim. Pô, sai fora, marmita. Deve morar na Bahia e tomar água uma vez no mês. Não, vocês estão vendo o que, que essas meninas estão falando, né? Falando que eu tomo água uma vez por mês. Aí eu já teria morrido. Ele não tem condições de ter você, Chulinha. Que bacon delicioso, é o meu sonho. Não, vocês estão vendo aí, velho. A bacon fica dando em cima de mim, mas as amigas ficam falando pra eu que eu sou pobre, que eu não tomo água, que eu sou da Bahia. É assim que eu gosto. Não, ela quis dizer que é assim que gosta, só porque gosta de bacon e os bacon não tem Robux. Mas eu tenho Robux, eu tô aqui com essa Headless Horseman. Ah, você tá falando que bacon não tem Robux, é por isso que você gosta? Você tá dizendo que gosta de bacon porque eles é sem Robux? Não, quero saber, né? Porque eu até tava achando interessante essa menina aqui, que ela não tava me xingando. E ela falou que, ó, exatamente. Não, tá falando então que gosta de bacon porque bacon é pobre. Ah, vou mostrar pra ela que não é todo bacon que é pobre, não. Eu amo mendigos de Robux. Não fala isso, Chulinha. Ele é machista e pobre. Não, e ela não para de me seguir. Ô, menina, você para de me seguir, sua marmita. Chamou a gente de marmita de churrasco.
churrasco. Para de me seguir, marmita. Não, essas aí é três marmitas. Eu não quero nem saber, velho. Pelo menos as duas lá não é marmita. Eu vou ficar bem aqui escondido. Eu quero ver se elas vão me encontrar. Como eu falei, o link desse jogo tá aí na descrição. E vem jogar porque tá top demais. Eu posso ser sua marmita. Não, vocês estão vendo aí o que ela tá falando, né? Olha isso, machista. Você vai me ver. Cala a boca, menina idiota, cara. Não, não. Eu quero nem saber dessas meninas, não. Pobre, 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 pobre. Vocês falaram que eu moro na Bahia e passo sede de água. Não chama ele assim. Habla mesmo, Bianca. Não, vocês estão vendo o que ela tá falando, né? Vocês três não passam de umas preconceituosas. Não falou que eu moro na Bahia e passo fome de água. Não, isso não vai ficar desse jeito não, velho. Essas meninas me irritou, mas me irritou demais. Que agora eu vou detonar ela. Deve passar fome também. Eu passo tudo por você, bacon lindo. Não, essa bacon aqui é a famosa mulher de bandido, né? Fala que quer passar fome comigo. Isso é mulher de bandido. Não sei nem como tem internet no seu barraco na Bahia. Vocês ficam me chamando de pobre, mas eu sou mais rico que vocês três juntas. Não tá vendo aí, né, velho? Tá de brincadeira. E olha quem tá falando. Olha quem tá falando. Eu sou pobre e você é o quê? Não, cadê a outra? Pera aí, cadê a outra que eu tenho que rir da cara dela? A skin dessa menina até que é bem legal, né? Vocês podem ver que ela é uma bacon aí, mulher. Mas se ela não fosse tão podre, marmita, tava melhor. Mas olha essa outra aqui, me chamando de pobre com essa boca aqui. Olha bem pra mim, bacon. Vê se eu não sou dotosa. Não, vocês estão vendo aí, ela mandou olhar pra ela e falar que era totosa. Não, que papo é esse, cara? E olha que ela tá falando nham, nham, nham. Que é isso? Que papo é esse? Você tem problema. Não tá com fome. Não, que fome o quê? Eu vou comer carne, sai fora. Ele pode te transmitir doenças. Mano, eu vou comprar todas as Game Pass desse jogo e vou acabar com vocês três. E vou fazer isso mesmo, porque agora eu vou estar comprando 3 eggs de 1.200 Robux. E agora eu acabo com elas. Se elas estavam falando que eu era pobre, isso tapa minha boca mesmo. Não, eu vou parar de ler o que, essa menina tá falando, porque isso aqui daqui a pouco já tá dando ruim pra mim. Nem se juntar ao PIB da Bahia, você compra as Game Pass. Eu tô com 6 eggs aqui de Robux, cada um deles custa 300, e agora eu vou estar clicando aqui pra abrir 3. Cadê? Ah, quem era o pobre agora? Fala, quem era o pobre? Fala, fala! Não, vocês estão vendo aí? Fala quem é o pobre agora, fala, vocês estão olhando? Olha mesmo! Olha só, acabei de pegar 3 pets top, e ela tá mandando perguntar, que é isso? Ele tá usando hacker. Não, quando um cara mostra que ele tem Robux, ele tá usando hacker. Não, vocês estão vendo, né? Gostou? Quero ver se essa bacon ré vai gostar agora com o Robux. Vai se ver que ela gosta de pobre, né? Ela é mulher de bandido. Já denunciei aqui. Fiz minha parte já. Ela me denunciou, cara. Tá de sacanagem. Não, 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 pera aí, velho. Claro que sim, neném. Não, vocês estão vendo aí, né? Menina tá aqui, ó, toda ensaboada. Tá com a boca cheia de saliva pra cima de mim. Mas isso não vai ficar assim não, porque você é uma marmita. Tá, vai me dar um? Ó, começou a dar uma de interesseira. Ah, te dá pet é nada, chispa daqui. Vou abrir mais um pra provar pra vocês. Ele vai ser banido por usar hack e você pode ir junto. Não, pera aí então, agora eu vou tá abrindo mais 3 eggs e quero ver se essas meninas vai ficar de sacanagem. Dá uma olhada aí, rapaz, é o Robux. Cadê, eu vou abrir? É, o problema é que eu não peguei nada de bom. Eu queria ter pegado esse daqui que é 0,1%, mas aí também já é pedir demais, né? Não, e só agora pra fazer a festa mesmo, eu vou estar comprando mais um de 1.200 Robux, que é 3 eggs. Coloquei 32 mil bots pra denunciar a conta dele. Olha isso, hacker. Ah, agora que eu provei que eu sou um milionário nos Robux, vocês três aí. Se você fizer isso, não seremos mais amigas. Então quer dizer que ela vai falar que não é mais amiga dela, porque ela tá me xingando. Ah, agora eu tô gostando, agora eu tô gostando. Ó, se bem que essa menina aqui não fez nada de errado não, velho. Ela é aquela menina daquele outro vídeo, mas eu acho que dessa vez ela se arrependeu. É para o seu bem. Ah, cala a boca! Ele não te merece, ele é o meu bem. Bom, e agora eu nem preciso entrar mais na conversa, né? Porque elas mesmo estão discutindo entre elas. Nem preciso mais me defender, tô aqui tranquilão de boa. Mas agora eu vou estar abrindo mais 3 eggs. Eu queria ver a reação delas vendo que eu tô abrindo egg à toa. Opa, opa. Que é isso, cara? Pegamos um bom, hein? Pegamos um bom. Acabamos de pegar um de 10%. Não é tão ruim, mas também não é o melhor. Eu vou dar aqui alguns cliques e olha só. Pera aí, como é que eu saio de perto dessas meninas? Eu tenho que passar pra próxima área e deixar elas aí comendo poeira. Ah, é bem aqui, ó. Pra passar pro próximo mundo, eu preciso dar 3 rebirth. Ah, mas pra dar rebirth é muito fácil, ó. Só precisa aqui de 2 mil de cliques. Eu tenho aqui 314. Então, com alguns cliques aqui, eu já vou estar conseguindo os 3 mil que eu preciso. Mas não vai ser só isso, não, velho. Porque agora eu vou estar comprando outra Game Pass que vai fazer
fazer o seguinte: Premium Auto Clique. Isso daqui vai fazer o seguinte: vai clicar sozinho pra mim, e aí eu vou estar conseguindo cliques infinitos de 300 Robux. Eu nem tô vendo mais o chat, né? Mas vocês podem ver que eles estão aqui discutindo, tá dando 11 mensagens. Para, amiga, que ódio! Eu acho que ele deve ser o Ceará, por isso usa essa coroa pra disfarçar a cabeça de caixa d'água. O quê? Doido, o que você tá falando, cara? Falou que eu uso o chapéu pra disfarçar a caixa d'água. Vocês só podem estar de brincadeira com a minha cara. Não pode ser. Bacon, vamos ser felizes juntos. Cala a boca, marmita. Não, velho, eu preciso logo sair daqui, velho. Não é possível, eu preciso passar pro próximo mundo. Cadê? Como é que eu equipo os meus pets aqui? Eu vou clicar pra equipar os melhores e dá uma olhada, velho. Que louco. Não! Eu dei só alguns cliques e olha minha força aumentando igual água, você tá louco? Nós sabemos de muita coisa da vida. Esse tipinho de pobre não presta. É isso aí, a Blow. Não, nem vou falar que essas aí são logo as seguidores do Twitter. Mas agora eu vou deixar elas pra trás, velho. Você tá louco, vou passar pro próximo mundo e eu nem quero ver a cara delas. Preciso de 3 rebirth. Eu já tenho aqui 100% de cliques, mas também preciso pegar rubi. E pra pegar rubi eu preciso vir aqui nessa parte do mapa. E aí vai tá pegando sozinho aqui pra mim, ó. Mas isso não vai ser o suficiente não, porque agora eu vou comprar o dobro de rubis. 350 Robux na tora. Olha lá, eu já consigo aqui fazer meu rebirth. Pronto, já foi um. Agora eu vou dar alguns cliques e já consigo fazer o outro. E agora o outro também. E agora outro também. E agora outro também. E agora outro. Não, vocês estão vendo aí, né? Fazendo rebirth adoidado. Vou deixar vocês três pra trás, vou pro outro mundo. Não, e agora eu vou mesmo, que eu vou passar pra esse outro mundo aqui. Finalmente. Não, tá de brincadeira. Essa menina também tem um mundo, cara. Eu não tô acreditando, cara. Eu preciso me livrar delas, agora eu preciso de 15 rebirth. Não, vou fazer isso aqui agora. Eu não quero saber dessas meninas atrás de mim não, velho. Sai fora! Meu Deus, agora que eu vi. Elas têm aqui, ó, 1000 de rebirth e 1000 de rebirth. É impossível sair fora dessas meninas. Não tem condição. É disso que eu tô falando. Olha os meus rebirth aumentando igual água. Preciso passar delas. Eu tô farmando e olha só. Eu consegui 486 rebirth. Elas já estão com 1400 e tá rindo da minha cara. E eu voltei a gravar porque olha só a barbaridade que elas falaram. Ele é morador do sertão e canta tengo lengo, tengo lengo. O passatempo dele deve ser com tá rachadura no chão do sertão. Aí eu falei, mano, não, vocês estão vendo aí que fala que meu passatempo é contar rachadura. Aí eu tô chamando meu amigo cheiroso, é esse daqui que é o muito rico. Falei, mano, entra no jogo de novo e me manda o seu pet mais forte. Essas meninas tá me irritando demais. E ele acabou de entrar aqui, vocês podem ver que ele é muito rico. Ele tem 5.640 rebirth. E eu mandei trade pra ele, ele aceitou. E agora eu pedi o melhor pet dele. Ele tá colocando aqui os pets dele, ó, você pode ver, ele tá colocando todos os pets dele, colocou tudo. Agora eu vou clicar aqui pra tá aceitando e eu vou detonar essa menina. Falou que eu conto rachadura no sertão? Ah, agora ela vai ver qual que é os melhores pets do jogo. Agora o bicho vai pegar, que eu tô com o pet mais top do jogo. Fala, senhor Tengulengo, como tá aí nos mundos inferiores? Nunca vai chegar aqui. Ah, não vou chegar lá não, então vou fazer o seguinte, vou passar agora pra esse próximo mundo e eu vou passar elas e quero ver. Cadê elas? Estão aqui não? Caramba, eu acho que deve tá lá no próximo. Eu tenho que ter 75 bilhões. Olha o que eu falei do pet maravilhoso. Olha só o tanto de força que eu tenho. Vou comprar esse mundo aqui agora. Quero ver se ela vai estar aqui. Quero ver, quero ver. Caramba, mas não tá aqui. Não é possível. Qual que é o próximo? 1 trilhão. Ah, vou pegar esse aqui agora. Olha o tanto de rebirth que eu tô conseguindo. Eu vou passar o Cerol. Tá falando só da boca pra fora. Boca cheia de açaí com farinha. Olha meus rebirths subindo igual água. Vocês vão tomar. Mano, acabou de falar que minha boca tá com açaí com farinha. Não, isso não vai ficar desse jeito não, velho. Não vai ficar desse jeito não. A Julinha vai ser a primeira que eu vou tá passando e depois essa Bianca. Olha só meu rebirth subindo igual água. Que isso? Ah, agora não precisa chorar não, tá? Que agora você vai ver. Não, e pra melhorar isso aqui mais ainda, eu vou tá clicando aqui pra comprar 4. Pô, vai, não vai não. Ô, dono do jogo, pelo amor de Deus, você tá ajudando essas meninas? Eu tô clicando pra comprar e não vai? Isso não é normal. Tá com hack, certeza. Esse pessoal é assim mesmo, fica usando hack. Não, começou a apelar, né? Tá falando que eu tô usando aqui hack agora. Ó, já passei a Julinha, hein? Tá faltando só a Bianca. É disso que eu tô falando, rapaz. É disso que eu tô falando, ó. Coloquei 10 mil bots islamitas para denunciar a sua conta. Usuário de hack. Não, falou que colocou bot islamita pra denunciar minha conta. Vocês estão vendo o nível. Mas eu acabei de passar ela, já era. 1.800 rebirth. Ficou
ficou pra trás. E agora vamos lá pro próximo mundo. Deixa eu ver. Acabei de chegar no mundo dessas broaca marmita. Só que eu preciso de 25 trilhões pra passar delas imediatamente. Ele passou você, Bianca. Não é possível. Você é a mais pro que eu conheço. Deve tá bugando. Ele tá usando hack. Impossível. A mais pro que eu conheço. Essa Bianca aí não é de nada, ô loucujão. Não dá pra competir com esses pobres usando hack, tchau. E meteu o pé mesmo, olha lá, meteu o pé. Caramba, eu queria passar dela e queria jogar na cara, mas ela meteu o pé. Também tá bom, né? E a Júlia tá bem aqui, até que hoje ela não fez nada de errado, não. Ainda bem que o meu amigo conseguiu encontrar ela, véi. Nossa, que engraçado, eu gosto muito de encontrar esse povo e começar a brincar. Agora eu vou adicionar ela no Roblox pra ver o que vai tá acontecendo. Oi, neném, pode falar. Aceita pedido de amizade. Não, agora tá aí, véi. Eu quero adicionar ela pra quando tiver alguma loucura, eu entrar no servidor dela. Claro. Não, você tá louco, velho, inacreditável. Eu descobri por causa que aquela menina tava tão forte e eu não estava. É que aqui no lobby tem um upgrade que a gente vai vir aqui e tem como aumentar a minha progressão. Então eu posso clicar aqui pra dar mais toque. Também tem mais toques especiais, poderes especiais e poderes críticos. Não, vou aumentar isso aqui tudo, quero ver se aquela menina vai ficar mais forte que eu. Na verdade eu já passei dela, né? Mas agora eu quero passar e quero zerar esse jogo. Eu tenho 18 trilhões de clique, então eu posso gastar isso aqui adoidado que não vai dar nada. Já completei esse daqui, ó, 50/50, só que esse daqui não tá dando pra concluir não, ó. E esse aqui também não. Esse aqui dá pra concluir um pouquinho, mas esse... Ei, você tá louco, ó. Mas aí também tem como eu aumentar o de rubi. Nossa, cara, eu bobão aqui, por isso que eu não tava conseguindo passar aquela menina. Consegui aumentar aqui bastante, tá faltando só esse fortuna aqui, e aí finalmente eu vou tá zerando e também tem a progressão. Cara, mas deixa eu falar uma coisa pra vocês, tem muita coisa ainda pra fazer, olha isso, você tá louco. Eu não sei se eu vou conseguir zerar tudo nesse vídeo aqui não, mas aquela menina me irritou tanto que eu vou tentar zerar, né? Eu vou tentar zerar por causa que agora eu já comprei todas as Game Pass, então significa que eu tô tudo do top. Já peguei os melhores pets. Tem aqui o dobro de rubi e não consegui equipar mais 3 pets. Então vou comprar esse aqui agora, né? Vou comprar esse aqui agora e eu vou poder equipar mais pets. Pronto, comprei aqui. Agora vamos vir aqui no meu inventário e eu posso equipar 8 pets. Não, agora se aquela menina tivesse aqui de novo, eu ia passar o carroça. Eu ia passar a carroça nela, fi. Pronto, deixa eu vir aqui. Esse jogo aqui, se vocês perceberem, o link dele vai estar na descrição, tá? Pra vocês jogarem. Ele é muito gostosinho de jogar. Depois que acabar o vídeo, vem cá. Tem presente grátis aqui e tudo mais. E é o seguinte, muito fácil, né? Mas se estou vendo aqui que é a skin do cara, olha a skin desse maluco. Ele provavelmente deve ser um dos mais fortes. Olha os pets, velho. Olha esses pets. Não, esse jogo aqui é tipo um pet simulador da vida. Bem melhor os pets. Os pets aqui é sinistro. Mas ainda tem muito mundo pra mim tá zerando. Como eu já aumentei bastante o upgrade, eu acho que agora o negócio vai mudar de situação. Deixa eu ver aqui, ó. Automático. E pra me fazer rebuff, como é que é? Máximo. Pronto. Olha a velocidade que isso aqui aumenta. Meu Deus, é muito rápido. É tipo rebirth infinito. Eu já tô aqui com quase 2000 rebirth. O que que eu vou fazer? Deixa eu diminuir esse áudio aqui. E agora vou o seguinte, ó. Aqui no rebirth é como eu fazer mais melhorias. Então aqui, de vez eu fazer 14 rebirth por clique. Agora eu vou fazer 15 rebirth por clique. E vai só aumentando, ó. Vai só aumentando. Aí eu vou fazer agora, tipo, 50 rebirth por clique. Poder aumentar tudo, ó. 50 rebirth por clique. Aí tem como eu ganhar mais rubi. Deixa eu colocar aqui bastante. Mais eficiência e mais sorte. É, acabou tudo, né? Mas vocês estão vendo aí. E tem como eu colocar 999 de pulos. Mano, eu vou conseguir muito rebirth agora. Dá uma olhada. Cadê, ó? Já tô com 2030 agora. Meio que travou, mas agora eu vim aqui, ó. Rebirth. Deixa automático. Aí, quando eu fechar, olha lá, ó. Olha só aumentando, ó. 2082, agora 2133. Aí já vai pro 2184. É disso que eu tô falando, né? É disso que eu tava precisando aí, por causa que esse jogo aqui, ele é bem simplesinho de você tá zerando. E agora eu preciso de 25 trilhões pra passar pro próximo mundo. Só que eu não vou conseguir pegar esses trilhões, por causa que toda vez que eu pego uma força necessária, o rebirth é feito. Quanto que eu precisava? 500 bilhões? 700 bilhões, eu não preciso de 25 trilhões, então toda vez que eu conseguir ali 750 bilhões ele vai fazer rebirth, eu não vou conseguir juntar o dinheiro. Mas o bom é que o cheiroso me deu os melhores pet, cara, olha isso, 50 mil, caramba, é muito bom. Aí deixa eu fazer o seguinte, vou comprar a Teresa aqui pra ver se esse pet que ele me deu é bom. Ou ele tá metendo a laranjada pra cima de mim. Deixa eu ver, ó, peguei aqui as formigas que não vale nada. Vamos ver como é que essa formiga é, ó, vocês podem ver, né, essa formiga é tipo 1.3 mil que é um próprio lixo. Não, você tá louco, velho, você tá louco, muito louco. E agora eu vou tá comprando 5 poções de dano, e aí sim eu vou tá zerando, tá? Vamos comprar essas 5 poções de dano, porque agora isso aqui, ó, vai destruir tudo mais rápido. 5 poções de dano, vou estar utilizando aqui agora. Tem várias outras coisas que eu posso estar utilizando aqui, mas eu não vou, acho que eu vou usar esse aqui, ó. Esse aqui vai me dar encantamento aleatório. Aí, eu nem precisei fazer muito esforço e já tenho aqui o dinheiro pra passar pro próximo mundo. E é o seguinte, tá lançado o desafio. Quem chegar nesse mundo aqui e tiver assistindo o vídeo até aqui, entra no meu servidor Discord que vai estar ganhando 100 Robux. Mas só pras primeiras 10 pessoas, só quem tiver assistindo até aqui, tá? Entrou aqui nesse mundo, vai ganhar 100 Robux.
boa que é essa? Não, só eu pra fazer isso, né? Só eu pra fazer isso, porque é pouca pessoa que assiste até o final. Então só você que assistiu até o final. Se você chegar até esse mundo, você ganha 100 Robux. Só entrar no meu Discord, beleza? Mas isso é secreto, ninguém pode saber. Então chama um amigo seu e fala aí, mano, o X Marcelo vai dar 100 Robux pra quem chegar nesse mundo. E acabou, e acabou. Aí é fácil pra você. Deixa eu ver aqui, ó. O próximo mundo é 250 trilhões. Também não tá difícil porque eu já tô com 20 trilhões. Mas eu tenho que fazer mais rebirth. Então eu vou deixar aqui, ó, no automático. Pronto, ó. Seu pulo máximo de renascimento é 50. É isso mesmo, ó. Agora vai ser 54. Toda vez que eu clicar aqui, eu vou ganhar 54 rebirth. Tipo ali, ó. Cliquei. Olha lá, ganhei 54 rebirth. O que é muito top, né? Mas agora vamos deixar aqui no automático. Beleza, tá bem simples de tá farmando. Esse cara aqui, ó, provavelmente é o... esse cara que tá aqui comigo. Esses cara aqui, ele tem 6 milhões de rebirth. O cara comeu o jogo. Não, esse cara aí pegou... comeu nem com garfo e faca. Esse daí comeu com a própria mão, igual o ogro do Shrek. Mas é isso, velho. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Chega nessa área que eu vou tá te dando aí 100 Robux só pros 10 primeiros. Fique com Deus, com Deus, Jesus, com vocês e tchau.